Fala galera que acompanha o canal Coisas do Meu Sertão. Mais um vídeo novo pro canal. Hoje, 1º de abril de 2023, a gente já vê que o açude Vitória pegou bastante água já no mês de março, da chuvada que deu, né? E os outros açudes começaram a sangrar e o açude Vitória começou a pegar água. E o nível, cada dia que passa, aumenta mais. Tô aqui com o pai para falar um pouco do açude Vitória. Bom dia aos amigos do canal Coisa do Meu Sertão, que nos acompanha essa manhã. Estamos aqui às margens do açude Vitória, olhando aqui o tanto de água que ele já tomou durante esse mês de março. Nós tínhamos aqui no começo de fevereiro, aproximadamente aí de cabeça abaixo, uns 100 metros aí para baixo. E tava nós lavando um carro aí, seco, só a água lá, pouca água. E hoje ele se encontra na situação de 50% da sua capacidade de água, ou até mais, né? Isso é uma alegria para todos nós que moramos aqui na região. Temos a certeza de que nós não temos água encanada para lá, tem adutora, mas não está encanada. Mas nós louvamos a Deus por isso, né? Porque é uma certeza de que mesmo sem ter água encanada para nós lá, não está funcionando a adutora, mas nós temos a água pertinho de nós, né? Qualquer coisa nós podemos pagar um carro para botar uma carrada, que tem mais perto, sai mais barato. Ou até nós mesmo botar, se caso a gente fosse botar numa carroça, num carro pequeno mesmo. E isso é um motivo de alegria para nós, né? E ainda resta-nos a esperança de que, agora no mês de abril, ele possa aumentar a sua capacidade ou até sangrar. Nós não sabemos porque a gente sabe que para Deus não tem nada difícil, né? Para nós, aos nossos olhos, pode a coisa ser difícil, mas para Deus tudo é mais fácil porque Ele é dono de todas as coisas. Pode observar, pai. Mas ali embaixo nós lavava o carro, né? E agora se encontra tomado por água. Com certeza, isso é como se diz, são os resultados do inverno, né? Porque nós não vinha, o ano passado teve um inverno muito comprido, muito chovedor, mas as chuvas foram finas, né? Não deu para que ele tomasse muita água, né? Devido às chuvas terem sido muito distância, assim, comprido o tempo de chuva, foi fina, mas que a terra ficou, como se diz, farta de água. E esse ano, só com o mês de março, devido às terras terem ficado farta de água no passado, já tornou-se mais fácil para que as terras fossem dessa enchente e os açudes que tem nas cabeceiras enchessem e viesse sangrar para dentro dele, para que ele pudesse tomar sua recarga de água, né? Porque sem os açudes pequenos encher e sangrar, ele não tinha como tomar água. Mas agora estão sangrando e a água está aumentando cada vez mais. É uma imensidão de água, um açude, como se diz na nossa região, que causa orgulho. Um açude desse aqui estando cheio, sangrando, se não sendo colocado água em desperdício, o sujeito tem água para 10 anos, né? E a gente vê, pai, que a gente ainda está no dia 1º de abril e ainda vai ter muita chuva ainda, né? Com certeza nós puderemos ter esse mês de abril e quem sabe até maio ou mais chuva para que ele venha tomar cada vez mais até quem sabe sangrar, né? Pode aumentar mais o nível, né? Com Ali até o certeza. meio da parede. Justamente. Para ali para frente, né? Que diz que ele já chegou até perto do bar ali, né? Chegou a água dele, ela vai, passa daquele, lá naquelas pedras lá, daqui daquelas pedras dá uns 40 metros. Ele ainda vai até lá, né? Para poder sangrar com lá, né? Tem, pega muita água, ele tem muita água, estando cheio, sangrando mesmo, ele não tem desperdício, nem já falei, é açude para tirar 5 anos, como se diz, sem sangrar, né? Só sei que ali para frente ali tinha uns coqueiros, né? Que era descoberto. Tá sumido, porque eles são muito grandes, os coqueiros, né? Coqueiro que tem 10 metros de altura, tá debaixo d'água, ninguém sabe nem onde é que fica as pontas dele. E a peixada, né? Que aumenta, tem muito peixe, Muito muita, peixe aqui, né? né? Tem muita comatã, muito tilápia, muita traíra. Traíra. Né? E vai ficar cada vez mais bom para quem chega no período do verão, quer pegar um peixe para comer, né? Quer tomar um banho no final de semana. Tudo isso são coisas que vai trazer animação e alegria para o povo que participa da região, né?
vai trazer benefício aqui, né, para a galera da comunidade. Com certeza, justamente. A comunidade se sente, acredito que se sente satisfeita, né? Porque isso aí tudo traz alegria para o povo da região e do município. E ele também, esse açude aqui, ele abastece para São João dos Queiroz também, né? É, o distrito de São João dos Queiroz é abastecido através da água aqui, desse açude, né? Quer mandar algum abraço para a galera de São João dos Queiroz, que você conheça lá? É, eu quero mandar um abraço para a dona Lúcia, que sempre nos acompanha, a Glaê, né? E ali o Leonardo também, que lá nos acompanha. Mamãe Neuara, ali na cidade de Itapiúna, em Quixadá, o Emil Santana, o Jonas Souza. Meu querido Jonas Souza, mostrando para você a capacidade do açude Vitória, que está em 50% a 60% da sua capacidade d'água. Nossa região também tem um grande açude. E a todos também que são inscritos do nosso canal, né? Com certeza. Abraço a todos vocês. O amigo que nos estava ontem ali na Califórnia, no Rio. Um abraço para ele. Quando sair os vídeos, ele nos assiste, com certeza. É, galera, estamos encerrando o vídeo por aqui, né? Vocês observam aí como é que está o nível do açude. Graças a Deus por isso.